Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas abundantemente em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos iniciando mais um Café com Deus e o pastor Lucas, que vai todos os dias de segunda a sexta-feira trazendo a palavra de Deus, o pão nosso de cada dia, que nos alimenta, nos fortalece, nos dá discernimento e direção, pois Deus, ele diz, sem mim nada podeis fazer. Por isso estamos aqui buscando a força, a presença desse Deus maravilhoso, pois com ele tudo posso naquele que me fortalece. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Prepare aí o seu copo com água, prepare a sua peça de roupa, fotografia, porque daqui a pouquinho nós vamos realizar a oração da fé. E a Bíblia diz, a oração do justo pode muitas coisas. Certamente Deus vai alcançar a sua vida, a sua casa, a sua família. Não importa qual seja o seu problema, não importa qual seja a sua causa, nós estamos diante de um juiz, o juiz maior, aquele que julga todas as causas em o nome do Senhor Jesus. Lembrando, você pode estar conosco em uma de nossas reuniões. Nessa sexta-feira estaremos realizando a maior campanha de libertação, a queda das muralhas, às 7 da noite. Domingo, estamos vivendo o tribunal de Deus. Domingo, você tem uma audiência marcada com o juiz maior, o Deus Todo-Poderoso. O altar será o tribunal de Deus, onde Deus fará justiça na vida de todos aqueles que vierem ali e expor a sua causa perante o Deus vivo, o juiz maior, o juiz que julga todas as causas. Nesse domingo, às 7 da manhã, aqui na nossa sede, às 9 da manhã em Indaial e às 18 horas novamente aqui na nossa sede em Ascua. Muito bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus. E o pastor Lucas, prepare aí o seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa em nome do Senhor Jesus. Se você tem uma causa que parece perdida, convido você a colocar essa causa diante do juiz maior. Vem estar conosco no domingo no Tribunal de Deus, às 7 da manhã, aqui na nossa sede em Ascua. Nós vamos clamar, vamos invocar, vamos expor a Deus, ou melhor, ao juiz maior, a nossa causa. E ele, o justo juiz, há de julgar no nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Vamos com a canção? Esse é o tema da nossa campanha de domingo. Eu nunca vi um justo ser desamparado, nem um filho de Abraão ser envergonhado, mas o povo do Senhor traz no seu peito um desejo de justiça, um grito preso. Será que é justo, ó Deus, teu povo assim viver? Escravo, humilhado, injustiçado a sofrer. A dor maior que existe dentro do meu coração é crer num Deus tão grande e viver nessa situação. E eu me pergunto se o Deus de Israel envelheceu, ou se das maravilhas do passado se esqueceu. Da terra do Egito o Senhor não nos tirou, pra no deserto quente padecer. Estende o teu martelo, ó juiz grande Deus, esmaga a injustiça que assola o povo seu. Eu sei que tu és justo, o meu Deus nunca falhou. Tua justiça é certa, justiça do Senhor. Estende o teu
esmaga a injustiça e assola o povo seu. Eu sei que tu és justo, o meu Deus nunca falhou. Tua justiça é certa, justiça do Senhor. Será que é justo, ó Deus, teu povo assim viver? Escravo, humilhado, injustiçado a sofrer. A dor maior que existe dentro do meu coração é crer num Deus tão grande e viver nessa situação. E eu me pergunto se o Deus de Israel envelheceu, ou se das maravilhas do passado se esqueceu. Da terra do Egito o Senhor não nos tirou, pra no deserto quente padecer. Estende o teu martelo, ó juiz grande Deus, e esmaga a injustiça que assola o povo seu. Eu sei que tu és justo, o meu Deus nunca falhou. Tua justiça é certa, justiça do Senhor. Estende o teu martelo, ó juiz grande Deus, e esmaga a injustiça que assola o povo seu. Eu sei que tu és justo, o meu Deus nunca falhou. Tua justiça é certa, justiça do Senhor. Justiça do Senhor. Justiça do Senhor. Graças a Deus, muito bom dia. A justiça, ela vem de Deus. E nesse domingo nós estaremos vivendo o Tribunal de Justiça de Deus. Estaremos vivendo os 7 domingos da justiça de Deus. Temos agora, aos domingos, falando sempre reuniões, mas nesse domingo você vai estar em uma audiência com o juiz maior, com o juiz que julga todas as causas. É o justo e reto juiz. É esse quem vai julgar a nossa causa. Se você talvez se sente injustiçado, talvez você serve a Deus já há muito tempo, mas você se sente injustiçado diante de tantos problemas. Talvez você fale, poxa, mas eu sirvo a Deus e a minha vida está desse jeito. Não é justo levar uma vida dessa forma. Então, nesse domingo, eu quero convidar você para estar diante do tribunal maior, o tribunal de Deus. Nós vamos invocar o juiz maior, o Deus Todo-Poderoso, aquele que julga todas as causas. Pastor, eu me sinto injustiçado na saúde, eu me sinto injustiçado no meu casamento, na minha família. Então, nesse domingo, eu quero chamar você para expor essa causa diante do juiz maior. E temos um advogado para nos defender, para nos justificar, pois a Bíblia diz que o justo não se justifica, porém somos justificados pela fé quando cremos no Senhor Jesus. Esse é o nosso advogado. E nesse domingo, o nosso advogado estará intercedendo por nós diante desse tribunal em o nome do Senhor Jesus. A primeira, às 7 da manhã. A segunda, às 9 da manhã em Dayal. E a terceira reunião, estamos falando audiência, né? Diante de Deus, às 18 horas aqui, no Templo dos Anjos da Igreja Nação Escolhida de Deus. Então, vem estar conosco. Se você é uma pessoa que por anos você vem sofrendo, vem padecendo, por anos você vem batendo de porta em porta, mas tudo que você tem recebido é injustiça, tudo que você tem recebido é decepções, o não. Então, nesse domingo,
eu quero apresentar a você o juiz maior, o juiz que julga todas as causas. Certamente essa tua causa já está ganha em o nome do Senhor Jesus. Pastor, eu tenho sim uma causa na justiça, eu tenho uma causa na justiça já faz anos e essa causa não sai. Então pegue os documentos e venha nesse domingo. Venha nesse domingo diante do altar. Nós vamos chegar diante do altar, diante do altar de Deus, do juiz maior, e vamos colocar ali a nossa causa perante esse Deus. E se existe um acusador que impede você de ser abençoado, esse acusador vai ser arrancado da sua vida em nome de Jesus. Nesse domingo, às 7 da manhã, aqui na nossa sede em Ascurra, às 9 da manhã em Indaial e às 18 horas, novamente aqui em Ascurra, você é o meu convidado todo especial. Então, venha você de perto, venha você de longe, participe dessa grande campanha, a justiça e a bondade de Deus. Deus fará justiça e trará a sua bondade sobre a sua vida, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus. E o pastor Lucas, lembrando, se você ainda não esteve em uma de nossas igrejas, em uma de nossas reuniões, venha participar, nos faça uma visita, pois certamente Deus fará maravilhas na sua vida, em o nome do Senhor Jesus, tá certo? Lembrando que dia 14 agora, estamos completando o segundo ano do Café com Deus, 2 anos do Café com Deus, e o pastor Lucas todos os dias trazendo a palavra, restaurando, transformando vidas através da palavra de Deus. Esse Café com Deus tem alcançado muitas pessoas, tirado muitas pessoas de situações que, humanamente falando, não tinha saída. Mas Deus, através dessa ferramenta, Deus tem alcançado muitas vidas em nome de Jesus. E dia 14 agora, estamos completando o segundo ano do Café com Deus. Lembrando que nesse dia nós vamos sortear a cesta de chocolate da Cacau Show para Páscoa. E você que está participando, você que está participando com a gente, se você ainda não participou, pastor, eu ainda não participei, ainda tem número, vai lá, compra um número, adquira um número, e você vai estar ajudando também na construção da nossa sede aqui em Ascurra. Toda a renda, todo o dinheiro que a gente arrecada na rifa, nos eventos que nós iremos fazer, elas são convertidas em materiais de construção para a nossa sede própria aqui em Ascurra. Lembrando que nós estamos construindo uma sede própria, não estamos reformando salão, não. Estamos construindo uma sede nossa, própria, permanente. Então, toda a renda vai ser para essa construção, para que ali venha a ser um celeiro de almas, que já é a Igreja Nação Escolhida de Deus, ela já é um celeiro de almas. Pessoas têm chegado aflitas, angustiadas, pessoas têm sido libertas de espíritos malignos, têm tido ali um encontro com o Senhor Jesus através desse trabalho da Igreja Nação Escolhida de Deus. E você pode fazer parte também desse trabalho em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a toda a nação escolhida de Deus. Prepare aí seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, porque daqui a pouquinho nós vamos orar. Vamos falar com Deus em nome de Jesus. Já eu volto com uma palavra abençoada para a sua vida em nome de Jesus. Um bom dia a todos. Deus me dá forças para lutar e coragem para encarar. Nada pode me derrotar, eu sou nação, eu sou nação. Sua casa é minha morada, sua palavra é minha espada. Ao seu lado eu não temo nada, eu sou nação, eu sou nação. A sua palavra em mim permanece, a luz do seu rosto me resplandece. Eu sou nação, eu sou nação.
subo no altar pra sacrificar. Ele vem lá do céu me abençoar. Na minha vitória o mundo verá que eu sou nação, que eu sou nação. Nós somos o povo que vem de baixo, na força da fé, não na força do braço, vencendo com Deus e correndo pro abraço. Eu sou nação, eu sou nação. A sua palavra em mim permanece, a luz do seu rosto em mim resplandece. Eu sou nação, eu sou nação. Graças a Deus, muito bom dia. Nós somos a nação escolhida de Deus. Não fomos nós que escolhemos, mas Deus nos escolheu para fazer a diferença. E a Bíblia diz que haveria uma diferença entre quem serve a Deus e quem não serve. Você quer fazer a diferença na sua casa, na sua família, no seu trabalho, na sua vida? Então, seja um escolhido, entregue a sua vida, coloque a sua vida na dependência de Deus. Confie em Deus. E o mais, ele fará em nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todos. Lembrando que nessa sexta-feira, às 19h, nós estaremos realizando a maior campanha de libertação. A queda das muralhas, a última volta da queda das muralhas, nessa sexta-feira, às 19h. Certamente o mal, ele vai cair por terra em nome do Senhor Jesus. Vem estar conosco nessa grande campanha, a queda das muralhas, nessa sexta-feira, às 19h, você é o meu convidado todo especial, principalmente você que se encontra oprimido, deprimido, depressivo, você que não dorme à noite, você que nada dá certo, você que vive abaixo de medicamentos há anos, você tem dores, você vai aos médicos e os médicos não descobrem a causa dessa dor. Existe por trás desse problema um espírito maligno e só pode ser tratado através da oração, através da fé. E é isso que nessa sexta-feira nós realizamos. Realizamos ali o tratamento espiritual, onde as pessoas chegam carregadas, sobrecarregadas e são libertas, como o Senhor Jesus, ele nos ordenou. Ide por todo mundo e pregai o meu evangelho. Em meu nome expelirão demônios, curarão enfermos. E é isso que nós fazemos. Na sexta-feira, estamos obedecendo o Senhor Jesus, expulsando todos os demônios que têm alojado na vida de pessoas, causado doenças, vícios, destruições. Na sexta-feira, então, é o dia que você vem se liberto aqui na nação, tá certo? Vem estar conosco em uma de nossas reuniões e eu tenho certeza que Deus fará maravilhas na sua vida, em o nome do Senhor Jesus. Muito bom dia a todos que estão chegando aí no nosso Café com Deus. E o pastor Lucas, prepare aí o seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, fotografia. Eu quero orar por você daqui a pouquinho, em nome de Jesus. Lembrando que você pode também ajudar na construção da nossa sede. Estamos iniciando uma grande construção, onde será o celeiro de almas da Igreja Nação Escolhida de Deus aqui em Ascurra. Você pode fazer parte dessa grande empreitada, dessa grande obra, sendo um dizimista, sendo um ofertante, participando de todos os eventos que nós realizamos e vamos realizar, pois certamente Deus vai abençoar. A Bíblia diz que quem planta colhe, mais bem-aventurado é o que dá do que o que recebe. Então, você pode se tornar um dizimista, se tornar um ofertante da obra de Deus, em nome de Jesus, tá certo? Eu estou com a Bíblia e eu quero compartilhar com vocês essa palavra que está no livro de Hebreus, Hebreus capítulo 4, em nome de Jesus. Sabe que muitas pessoas, elas estão dentro de suas respectivas igrejas, suas religiões, mas a verdade é que quando surge um problema,
elas se desesperam, elas perdem o controle. E um dos dons do Espírito Santo é o domínio próprio. Pois se eu coloquei a minha vida e os meus caminhos nas mãos desse Deus, então que eu confie nele, que eu acredite que ele sabe o melhor para mim. Mas não tem sido assim na vida de muitas pessoas. Infelizmente, muitas pessoas, nós estamos vivendo tempos difíceis, tempos de muitas lutas, de muitas pragas, guerras, de todo tipo, investida do diabo. O diabo, ele investe, vem investindo para ceifar a vida das pessoas em todos os sentidos, em todos os sentidos. E aí muitas pessoas, por não terem ouvido, ou talvez ouviram a palavra da fé, mas não acreditaram. Olha, cada vez que você acompanha o Café com Deus, ou você acompanha uma reunião nossa, eu sempre digo que nós não fazemos uma reunião. A cada dia é muito especial. Eu tenho que, esse momento agora, é um momento decisivo na vida de muitas pessoas. E quando a pessoa ela vem, ela participa do café com a gente, ou de uma reunião, e essa pessoa absorve essa palavra com fé, e ela sai dali, colocando em prática o que ela aprende com a gente aqui, com o Espírito Santo, porque eu estou aqui pregando, mas o Espírito Santo também está me ensinando. Nós aprendemos juntos, mas muitas pessoas têm recebido a palavra. Mas quando vem os problemas, elas se desesperam, elas não acreditam. E o porquê das pessoas estarem vivendo uma vida angustiante? Veja que hoje os filhos das trevas, eles têm mais paz do que os filhos da luz. Os filhos da luz, os filhos de Deus hoje, andam mais perturbados, preocupados com tudo e com todas as coisas. Os filhos da luz, os filhos de Deus, eram para estar descansando em Deus, estão preocupados. Preocupados como fazer, como isso, como aquilo outro, como comprar, como construir, como vender. Quando na verdade era para orar e descansar em Deus. Mas passam os seus dias em tormenta. E não é diabo, não é o diabo, é a própria pessoa, pela a sua falta de fé, a sua crença na palavra de Deus. Muitas pessoas que dizem servir a Deus estão sem paz. Jesus disse: a paz vos dou. Não a paz que o mundo dá. A paz que as pessoas procuram hoje é o dinheiro. A paz que as pessoas procuram hoje é um status. Pessoas procuram, quando eu casar eu vou ter paz. Quando eu sair de casa eu vou ter paz. E ela sai de casa e continua as tribulações. Ela casa e piora ainda mais ainda, porque não sabe escolher. Mas quando eu começar a trabalhar eu vou ter paz. Começa a trabalhar, não adianta. Porque a paz que o Senhor Jesus nos oferece é a paz que excede do trono de Deus. É o Espírito de Deus em nossa vida. Não vivemos mais por nós, mas vivemos pelo Espírito de Deus. E quando nós temos essa certeza, venha o problema que vier, eu vou descansar em Deus. Eu vou descansar em Deus diante desses problemas. Infelizmente, muitas pessoas estão exaustas espiritualmente. E olha que nem começaram a carreira ainda. Olha que nem começaram a caminhada do Evangelho de Jesus. Ainda não veio o dia mau, não veio as perseguições, não veio as lutas. E já estão exaustos, já estão desmaiando, já estão com as pernas trêmulas. Mas por quê? Porque deixam de olhar para a palavra de Deus e crer
e confiam na força do seu braço, ou ficam preocupados com isso ou com aquilo, quando na verdade, quando você ouve a palavra de Deus, a palavra de Deus é um alimento. A palavra de Deus, ela diz que ela é pura, verdadeira, e ela é eficaz, ela é suficiente para resolver a minha vida, para resolver os meus problemas. Aí, o incrédulo, aquela pessoa que está dentro da igreja, aí ela diz, ah, mas se eu não fizer nada, não acontece. Com a tua força, você pode fazer o que você quiser, que nada vai acontecer. Agora, quando você agir com a fé, quando você agir sobre a palavra de Deus, aí você vai ver resultados na sua vida. Pois cada ação tem uma reação. Se a tua ação é edificada em desespero, a reação é que aumente esse problema. Se a tua ação é de ficar angustiada, a reação é que você venha cada dia mais para baixo. Mas se a tua ação é agir a fé, é confiar na palavra, é descansar em Deus, então a reação é o milagre, é a cura, é a prosperidade, é a salvação, é a transformação de tudo aquilo que você busca. Agora, como que eu posso servir um Deus, crer num Deus tão grande e não ter paz? Como que eu não tenho paz? Como que eu não descanso diante dos problemas? Então, eu sou incrédulo. Então, eu não creio em Deus. Porque ou eu tenho uma religião apenas, ou eu creio em Deus, ou eu não creio em Deus. Ou eu acredito que Jesus me deu a paz não do mundo, mas a paz que vem de Deus, ou então eu não acredito na palavra, então eu não acredito na Bíblia. Porque não tem como, uma vez eu crendo, uma vez eu confiando, uma vez eu descansando sobre a palavra de Deus, as coisas tendem a dar certo, tendem a funcionar. Quando o rei Nabucodonosor, ele chama Sadraque, Mesaque e Abednego e fala, vou dar mais uma chance para vocês se curvarem diante de mim e do Deus que nós levantamos. Vou dar mais uma chance. Eles foram exatos no que falaram, olha, se o senhor quiser me livrar, me livra. Se quiser jogar a gente na fornalha, então joga. Mas nós serviremos ao nosso Deus. Sabe o que é isso? Descansar em Deus. Isso é descansar em Deus. Quando Paulo e Silas, eles foram presos e surrado, chicoteado, humilhado, machucado, a Bíblia fala que eles à meia-noite oravam e louvavam ao Senhor. Sabe o que é isso? Isso é diante dos problemas, diante da adversidade, descansar em Deus. As pessoas olhavam e viam a aflição de Paulo e Silas, mas eles, porém, estavam descansando em Deus. As dores, o que eles passaram, não era maior do que o descanso que Deus havia dado para sua alma. Você quer um exemplo maior? Jesus dormindo no barco e a tempestade lá fora comendo solta. Os discípulos desesperados e Jesus descansando. Sabe por quê? Porque quando você descansa em Deus, você está em paz. Você trabalha mesmo não vendo o resultado. Você continua adorando a Deus, mesmo os exames estando dando contra, não a seu favor. Mesmo quando tudo está errado, você está descansando em Deus. Porque você sabe que aquilo que você busca, Deus não vai preparar, Deus já tem tudo pronto. Só que Deus, Ele espera no mínimo que aquele que se aproxima dEle creia, no mínimo. Então diz assim, olha só, Hebreus capítulo 4, diz assim, a entrada no descanso de Deus pela fé. Então o descanso, a paz, ela vem pela fé. Ela vem pela fé. Como
a tua tribulação. Você causa essa tribulação, você causa esse problema, essa tormenta, essa angústia, essa depressão, essa ansiedade. Diz assim, ó: temamos, portanto, que sendo-nos deixado a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda parecer que alguns de vós tenha falhado. Então, o que Deus deixou para nós? A palavra de Deus. Ó, primeiro, só existe um meio de você conquistar, é através da palavra de Deus. Deus, ele, o maior sinal, a maior certeza de que Deus deixou a paz, o descanso, o milagre, a salvação, é a palavra de Deus. Então não tem como eu entrar no descanso, não tem como a minha alma descansar diante dos problemas, se eu não acreditar na palavra de Deus. Não adianta. Aí, por que as pessoas, elas estão na igreja, mas elas fazem simpatia, elas vão em benzedor, elas acendem vela, ela vai no macumbeiro, ela vai no adivinho, ela vai na cartomante? Por quê? Porque ela não acredita na palavra de Deus. Porque ela acha que a palavra de Deus é um livro, mas foi feito por homem. Então, uma pessoa, como que uma pessoa dessa, que quer ter o descanso, quer ter paz, quer sair dessa aflição, se ela própria, ouvindo a palavra, não crê? A fé, ela vem pelo ouvir. A fé vem pelo ouvir. Você pode ver, conversa com uma pessoa, e a pessoa passa para você um sintoma de uma doença. Você ouviu aquele sintoma, parece que você está com sintoma já. Por quê? Porque os teus ouvidos ouviram a fé negativa. Pessoas que estão acamadas, pessoas que vão morrer, porque ouviram a palavra que nem era para ela. Talvez ela ouviu de lance ainda. A conversa nem era com ela, pum! Pegou aquela conversa. Atraiu aquele problema para ela. Porque ela acreditou naquela palavra. Acreditou na palavra do diabo. Agora, quando você ouve a palavra de Deus e você crê nessa palavra, ela te dá a paz, ela te dá o descanso, ela te dá o milagre, as promessas de Deus materializadas na sua vida. E diz assim, ó: temos, portanto, que sendo-nos deixado a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda parecer que alguns de vós tenha falhado. Então, alguns que servem a Deus estão falhando. Alguns que estão na presença de Deus estão falhando, não estão tendo paz, não estão tendo domínio, não estão descansando na palavra de Deus. A promessa foi deixada. Deus deixou a palavra da promessa. E é a palavra, é a escritura que vai me fazer vencer, é a escritura que vai me fazer entrar no reino de Deus, é as escrituras que vão me fazer estar no descanso, na paz. Pastor, o senhor está falando que eu não devo fazer nada? Não, continue no seu trabalho, continue na sua busca. Agora, descanse em Deus. Não fique atribulado, não fique perturbado, não fique se questionando. Você deve desacelerar o teu cérebro. O teu cérebro está muito acelerado. Jesus disse: Marta, Marta, andas muito ansiosa com muitas coisas. Então tem pessoas que estão assim, elas estão na presença de Jesus, mas não estão tendo descanso. A nossa alma, a nossa mente, ela tem que estar descansada no Senhor Jesus. Os problemas surgiram, ó, meu Deus, eu vou orar. Orei, levantei descansado, crendo que Deus vai resolver. Eu vou buscar, eu vou batalhar, eu vou correr, bater ali e tal, mas quem vai resolver é Deus, através da minha fé, porque eu orei. Porque eu não orei para um Deus de pau. Eu não acendi uma vela para um Deus que acharam nas águas. Não, meu Deus está nos céus. Meu Deus não está na profundeza, não foi achado nas profundezas. O meu Deus, ele está no céu, acima dos céus. Como que eu não vou crer num Deus desse que tudo fez e tudo formou? Mas infelizmente, muitas pessoas
estão falhando na sua fé, falhando, estão dentro da igreja, ouvem a palavra, mas estão falhando, elas não estão conseguindo ter descanso, não estão conseguindo ter paz, e isso é um problema. Isso é um problema muito sério. Para você perder a tua salvação, é daqui para ali. Às vezes, a pessoa está preocupada com coisas, sabe, materiais, coisas cotidianas do nosso dia a dia, mais do que a própria salvação, mais do que a comunhão com Deus que ela tem. A comunhão com Deus, ela é eterna. O que nós alcançarmos e adquirimos nessa terra é passageiro. Mesmo a cura, mesmo a saúde, a juventude, é só parar um pouquinho e analisar. Dia a dia, a nossa juventude está indo embora. E vem chegando o quê? A velhice. Somos fracos demais. Não conseguimos conservar nem a nossa juventude. Por mais que a pessoa tente em todo procedimento estético, uma hora vai chegar. Por que eu preciso descansar na palavra de Deus? Para quando surgir problemas, eu ter domínio, condições de resolver. Ah, não deu aqui, mas vai dar ali. Deus, eu vou orar. Orei, saí dali confiante. Estou descansando em Deus agora. Então ele diz: temamos, portanto, que sendo-nos deixado a promessa de entrar no descanso de Deus, suceda parecer que alguns de vós tenha falhado, porque também a nós foram anunciado as boas novas, como se deu com eles, mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhado pela fé naqueles que ouviram. Então vem cá, por que umas pessoas, elas ouvem a palavra de Deus e de imediato ela entra no descanso, de imediato ela toma posse, resolve a vida? E outras pessoas, tem pessoas que estão há 3 anos, só comigo aqui, mas já tem muito mais anos acompanhando a palavra de Deus. E por que na vida de umas pessoas, da noite para o dia, a vida dela muda, e outras não? Por quê? Porque ela ouviu a palavra acompanhado com a fé. A fé vem dela, a fé vem da minha parte. Eu ouvi a palavra, então eu aplico a minha fé, a minha crença, a minha credibilidade a Deus e começo a praticar, a viver, a crer naquela palavra. Peraí, Jesus disse que ia me libertar. Oh, meu Deus, o Senhor disse que ia me libertar. Dali a pouco a pessoa está liberta dos vícios. Dali a pouco a pessoa está liberta dos remédios. Mas por quê? Ela não só ouviu, aquela pessoa, você vai em lugares onde 10 sobe para pregar, 10 sobe e ninguém entende, ó, bolufa nenhuma, não entende nada do que pregam, nada do que falam, só mesmo, parece aquelas festinhas de escola, quando a professora, a escola reunia as crianças, cada um sobe lá e faz a sua parte. A palavra de Deus é séria, a palavra de Deus, quando ela vem até mim, eu preciso aplicar essa palavra com fé, para que eu possa entrar no descanso, para que eu possa alcançar aquilo que já foi preparado antes do fundamento do mundo. Você, talvez você não saiba, mas acredite, tudo que você pede para Deus, tudo que você quer, isso já existe antes que o mundo fosse mundo, antes que existisse um ser humano nessa terra. O seu milagre, ele já está pronto, já está preparado. Porém, a palavra já veio a seu encontro, mas você duvidou, você se atribulou, você se perturbou. Você sabe, eu sempre falo, aquela situação, a pessoa vai para a escola, vai para a faculdade, passa anos, no dia da prova ela reprova. Por quê? Porque ela não entendeu a palavra, ela não entendeu a matéria, ela não entendeu a explicação. Infelizmente, dentro das religiões, na nossa própria igreja tem pessoas que não estão compreendendo a palavra. Não é por falta de conhecimento, não é porque não tem quem ensina, mas é porque a palavra vem, mas ela diz, não é bem assim.
Ah, mas é porque não está na minha pele. Ah, porque não sabe o que eu passo. Tudo posso naquele que me fortalece. Ó, meu Deus, o Senhor é comigo. Maior é o que está comigo do que o que está lá fora. Surgiu um problema, eu não posso resolver, eu vou orar e vou confiar. E vou orar de novo e vou confiar, mas eu vou guardar a minha fé. Eu recebo a palavra e junto com a palavra eu vou unir com a minha fé. E Deus vai trazer a resposta na minha vida. Então diz assim, ó, porque também nós fomos, nos foram anunciados as boas novas, como se deu com eles, mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhado pela fé. Então, uma palavra, você pode, olha, eu conheço pessoas que têm teologia, eu conheço pessoas que elas têm teologia e a vida dela é uma desgraça. Tudo que ela tem é palavra vazia. Palavra sem fé não funciona. Palavra sem a fé não funciona. Você pode fazer curso. As pessoas falam, pastor, o que o senhor acha de eu fazer um curso de teologia? Amém. A fé é maior. A fé é maior do que a teologia. O que mais tem aí são pessoas que são conhecedoras da palavra de Deus. Mas você vê a vida da pessoa, é vazia. É um livro de história de capa velha ainda. De capa velha, porque ninguém quer ver. Ninguém quer saber daquela história porque a vida não reflete o que ela ensina. Esse que é o problema. Sabe o que é isso? Ouviu a palavra, mas não com fé. Ouviu a palavra, mas não creu. Conhece a palavra, sabe que Jesus salva, sabe, mas a vida dela está presa, ela está prisioneira, está angustiada, está atribulada, está perturbada. Por quê? Porque não quer praticar a fé. Sem fé é impossível agradar a Deus. Você pode conhecer a palavra, mas se você não tiver fé, você não agrada a Deus. Lembra? Nós não somos salvos pela palavra, mas é pela fé. Não é a palavra que vai te salvar, mas é a fé pela palavra. A minha fé na palavra vai me salvar. Só a palavra não me salva. Mas a minha fé na palavra, essa sim vai me salvar. Jesus disse, quem crer e for batizado, será salvo. Então, eu preciso ouvir a palavra, sim, mas eu preciso crer. Não adianta, a pessoa até tem o conhecimento, mas não crer. Como que ela vai ser salva? Então diz assim, ó, porque também a nós foram anunciados as boas novas, como se deu com eles, mas a palavra que ouviram não lhes aproveitou, visto não ter sido acompanhado pela fé naqueles que ouviram. Nós, porém, que cremos, entramos no descanso, conforme Deus tem dito. Então, quando você crê, você entra no descanso. Acho que você já ouviu falar aqui, eu me afasto de tudo que me afasta de Deus. Tudo que me tira a paz, eu me afasto. Se eu sentir que algo está me tirando a paz, eu vou me afastar. Com certeza eu vou me afastar, porque eu não vou perder a minha paz, eu não vou perder a minha fé por coisas que o diabo tem colocado. Então, quando você ouve a palavra de Deus, é necessário que você creia. Ah, pastor, eu creio. O crer mostra nas atitudes. O crer mostra a mudança. Domingo eu falei sobre o quê? Que Jesus aponta o caminho. Deus, ele aponta o caminho da salvação. Deus, ele aponta o caminho que é Jesus. Um Jesus que disse, vinde a mim como estáis. Aí a pessoa, ah, não, Jesus, que eu posso ficar assim mesmo. Ela continua do jeito que ela está. Não muda. Mas aí, Paulo disse que nós devemos ter a mente de Cristo, que a nossa mente tem que ser transformada. Então, peraí, o que eu entendo? Peraí, eu tenho que transformar a minha mente. Eu não posso pensar como eu pensava antigamente. Antigamente eu era pecador, eu vivia numa vida errada, pensava de um jeito. Hoje eu penso com a mente de Cristo. Hoje o meu pensamento é o pensamento da fé. Essa que é a diferença. Então, se você quer entrar no descanso, se você quer ter paz no seu coração, é necessário que você creia no Deus que você serve.
é necessário que você acredite nesse Deus, pois, infelizmente, muitas pessoas estão dentro de igrejas sem paz. Pessoas, e digo mais, não só pessoas, pastores, pessoas que têm títulos, status, e a vida dela é um inferno. A vida dela é um inferno, que ela não tem paz, não tem certeza de nada. É um fardo, tem aquilo como um fardo. Continua ali porque o que os outros pensam se parar. E essa não é a fé. A fé me faz ter paz. A fé me leva ao descanso. Os problemas surgiram, eu vou correr aonde ninguém pode me pegar. Corro para os braços de Deus, subo o mais alto para falar com Deus. E como que eu faço isso? Através da oração, através da confiança, ouvindo a palavra e colocando ela em prática. Não tem outro meio. Não, ou então eu vou ser mais um religioso. Você pode escolher. Você pode escolher trazer o reino de Deus para dentro de você ou o inferno. Você pode escolher. Pastor, eu quero trazer o reino de Deus. Então comece a acreditar na palavra de Deus. Comece a crer na palavra de Deus. Comece a praticar a palavra de Deus. Comece a observar e ver que as atitudes que você tem tomado não têm agradado a Deus. Não seja um religioso. Não faça como a parábola das 10 virgens, que 5 eram prudentes, mas 5 eram nessas, eram loucas. Elas não davam importância. Estavam ali, esperando o noivo. Todo mundo diz, está esperando Jesus. Mas poucos estão com a lâmpada na sua mão. Alguns trocaram a lâmpada pelo copo de bebida, pelo vício, pela mentira, pela falsidade, com as suas tribulações, com as suas tormentas, por não crer na palavra de Deus. Porque quando eu creio, eu pratico, eu vivo, eu conquisto e eu alcanço. Porque Deus diz, haverá uma diferença entre quem serve a Deus e quem não serve. Essa diferença tem que ser visível na nossa vida. Se você serve a Deus, creia na palavra de Deus. Se Deus tem olhado e falado contigo para você largar ou fazer algo, faça. Faça. Ah, mas é do meu pensamento. Ah, mas Deus sabe, Deus entende. Não é assim que funciona. Ou é ou não é. Ou eu creio ou eu não creio. Ou eu trago a palavra de Deus e tenho descanso na minha alma quando vier os problemas, porque o dia mau chega para todo mundo. Todos nós temos o dia mau. E no dia mau, talvez não seja o suficiente para buscar o descanso, pois Deus nos dá um tempo para que nós venhamos nos alimentar. Quando eu era criança, a Bíblia diz, me alimentava como criança. Sou adulto, me alimento como adulto. É assim que funciona. A cada dia a palavra de Deus, ela vai te fortalecendo. Porém, a palavra também é mais forte. Ela é mais forte. Porém, ela permanece trazendo descanso. Se você não tem tido descanso, é porque certamente você tem ouvido a palavra de Deus, mas você não tem vivido ela com fé, não tem crido nela. Deus não faz acepções de pessoas. Acredite nisso. Deus não faz acepções. O que chama a atenção de Deus é o crer, é a fé, é o confiar. Mas não é esse confiar do mundo aí. Esse confiar do mundo aí, isso aí é tudo conversa fiada. Confiar é confiar. Confiado. Senhor, se eu tiver que morrer, eu morro. Se tiver que viver, eu vivo. Se eu ganhar, eu continuo te servindo. Se eu perder, eu continuo te servindo. Porque o Senhor é o meu Deus. Será que a tua fé está assim? Será que você teria condições de começar tudo de novo? Se Deus falasse, vai ter que começar tudo de novo. Poxa, meu Deus, aí eu não aguento mais. Pois essa é a fé. Estamos dispostos a todos os dias começar com Deus. Sabe por quê? Porque quem começa com Deus todo dia, quem anda com Deus todo dia, uma coisa tem, o descanso.
A sua alma está descansando em Deus. Não se permite que a tribulação do mundo penetre, lhe faça como escravo por causa de situações. Por mais problemas que você tenha, ore, busque a Deus e confie que a tua oração ela foi ouvida. Agora mesmo, nós vamos orar. Você está passando por lutas? Pastor, eu estou perturbado. Hoje eu amanheci perturbado, atribulado, angustiado. Pastor, a minha alma, eu estou, sabe, sem... Pastor, eu não tenho nada, tá bom, nada tá bom. Tá. É um vazio, algo que... Nós vamos orar. E depois dessa oração, que você tenha paz. Acredite que é Deus. Acredite. Deus, ele trouxe essa palavra para a gente... Porque certamente muitos de nós não estamos descansando em Deus. Muitos de nós estamos preocupados. E a nossa preocupação terrena nos afasta de Deus. Quando você se preocupa com as coisas do mundo, você se despreocupa das coisas. E essa é uma tática do diabo. Te encher de problemas, te encher de ansiedade, te encher de perturbação. Para você não ter tempo de falar com Deus, não ter tempo de vir à igreja, não ter tempo de orar, não ter tempo de ler a Bíblia. Essa é a tática do diabo. Quando você pensar que não, você está no fundo do poço. Vamos falar com Deus? Prepare seu copo com água, prepare aí a sua peça de roupa, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e nosso Pai. Ó Deus, em nome do Senhor Jesus. Eu entro na Tua presença nesse momento, meu Pai. E quantas são as pessoas que se sentem agora com a alma perturbada, atribulada, meu Deus. A alma recusa ser consolada diante de tantos problemas e adversidades. Pessoas, meu Pai, que já fizeram de tudo para resolver esse problema, mas ainda esse problema continua ali, aumentando dia após dia, meu Pai. E mesmo essa pessoa estando dentro de uma igreja, a vida dela não muda. O interior dela, meu Pai, que era para ser o reino dos céus, é um inferno. Meu Deus, há uma luta constante dentro dela, meu Deus, com problemas. Problemas no casamento, na vida financeira, na família, na saúde. Meu Deus, essa pessoa não tem tido paz, não tem tido descanso. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, visita essa pessoa agora, meu Pai. O Senhor disse na Tua palavra, vinde a mim, vós que estáis cansado e sobrecarregado, que eu vos aliviarei. Essa pessoa está exausta, meu Pai. Essa pessoa está cansada, cansada, meu Pai, de padecer, cansada de sofrer. Não aguenta mais carregar esse fardo de problemas, esse fardo de sofrimento, esse fardo de vício, de enfermidades. Meu Deus, em o nome do Senhor Jesus, arranca esse fardo agora e dá ela paz, meu Deus. A paz não que o mundo dá, mas a paz que vem do Senhor. Meu Deus, tira toda a perturbação, tira toda a tribulação, por maior que seja, meu Pai, ainda que pareça não ter jeito essa situação, dá paz a essa pessoa, dá o descanso a essa alma, a esse coração. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, abre portas que estão fechadas, consagra esse copo com água, coloca nessa água o teu poder, a unção de cura e de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, que ela seja curada, meu Pai, de todo esse mal, eu dou a ordem de cura a essa pessoa, que o que tira a paz dela é essa doença, é esse câncer, é esse tumor, é esse diabetes, essa depressão, saia daí agora, em nome de Jesus. Eu dou a ordem a todo esse mal agora. Abandono o corpo dessa pessoa, espírito de miséria, o demônio que causa problemas. O demônio que causa problemas
na casa, no trabalho, nos negócios dessa pessoa, em o nome do Senhor Jesus. Saia daí agora. O demônio que causa confusão, o demônio que causa mentira, o demônio que causa os vícios, saia daí agora, em o nome do Senhor Jesus. E essa pessoa seja curada, seja livre de todo esse flagelo, pois eu abençoo. Em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que a partir de agora, essa pessoa tenha descanso na sua alma, que a partir de agora, ela receba a paz que excede de Deus, no nome do Senhor Jesus. Diga ao fraco, eu sou forte, Deus é forte e te levanta, tira você dessa situação, em o nome do Senhor Jesus, amém. E graças a Deus, graças a Deus. Descansa na palavra de Deus, descansa na palavra de Deus. Davi disse, esperei com paciência, esperei descansando em Deus, esperei confiante em Deus, esperei crendo em Deus. Então, por mais problemas que você tiver, a Bíblia diz que com toda a tua ansiedade, você não vai conseguir acrescentar um palmo da sua altura. Então, descanse em Deus. Se você vive a palavra de Deus, você ouve a palavra de Deus, então creia nessa palavra. Não seja como aqueles que receberam a palavra, mas lhe faltou a fé. Se você observar na Bíblia, Jesus, ele era rodeado de multidões, centenas de milhares de pessoas rodeavam Jesus. Mas nem todos eram curados, porque nem todos vinham ao Senhor Jesus com fé. Nem todos que ouviam a palavra acreditavam. Uns duvidavam, uns murmuravam, uns questionavam. E aí está o problema. Enquanto você murmura, enquanto você questiona, não tem como Deus agir na sua vida. Ah, mas para que eu tenho que fazer isso? Ah, mas para que eu tenho que fazer aquilo? O negócio, ou melhor, o segredo, o segredo não é você questionar, é você crer e obedecer. Tá certo? Que Deus possa te dar descanso. Essa palavra, eu tenho certeza que tem muitas pessoas que precisavam ouvir. Tá certo? Então, guarda no seu coração. Se você quiser compartilhar, compartilha também com mais pessoas para que chegue até o aflito, ao necessitado. Pessoas que estão dentro de igrejas, sem paz, pessoas que estão sem descanso, espiritualmente ela está 24 horas perturbada, e isso não é bom para a tua alma, não é bom para a tua salvação e muito menos para a tua saúde. Creia na palavra de Deus. Vamos ver quem está comigo aqui. Bom dia, dona Sandra. Deus abençoe a dona Sandra, seu H. Menon, bom dia. A paz, seu Gilberto, Deus abençoe o senhor, dona Marli, que Deus abençoe em nome de Jesus. Dona Elisnete, muito bom dia, a paz, senhor Jesus, a paz, que Deus abençoe. A dona Amélia, Deus abençoe a dona Amélia, a senhora e toda a família. A dona Rosa, Deus abençoe a dona Rosa, bom dia. O senhor se lembrou de mim, a dona Amélia, amém. A dona Rosa Andrade, bom dia. Pastor Lucas, a paz, o Senhor se lembrou de mim, amém. Dona Maria, seu Norberto, bom dia, dona Maria. O Reinaldo, e aí, Reinaldo, Deus abençoe em nome de Jesus. Reinaldo, homem de Deus aí. A dona Franci, Deus abençoe a dona Franciele, a senhora, o Xande, toda a família, em nome de Jesus. Dona Maria, Medeiros, que Deus abençoe. A dona Dani, o Diego, Deus abençoe essa família, povo de Indaial, abençoado. A dona Maria Medeiros. Dona Nilza, bom dia, pastor, o Senhor se lembrou de mim, amém. A dona Adriana, que Deus abençoe, dona Adriana, a senhora e toda a família. A dona Elisnete, amém, graças a Deus. A Vanessa, o Fábio, que Deus abençoe, em nome de Jesus, o povo aí da loja, da facção, do restaurante. Dona Fátima, e aí, dona Fátima, Deus abençoe. Dona Fátima está lá em Campina da Lagoa, que Deus abençoe aí, dona Fátima e todo o povo aí de Campina da Lagoa, em nome do Senhor Jesus. Gente, um bom dia a todos. Descansa em Deus. Ouve a palavra e descansa em Deus. Ouve a palavra, pratica, coloca em prática. Coloca em prática para que você venha descansar em Deus. Tá certo?
Dia 14, 2 anos do Café com Deus, nós vamos sortear a cesta de chocolate da Cacau Show e você pode participar. Ainda temos alguns números, se você ainda não comprou, pastor, eu quero participar desse sorteio porque eu quero ajudar na construção da obra de Deus. Ajude, seja um dizimista, seja um ofertante e certamente Deus ele vai te abençoar em nome de Jesus, tá certo? Sem fé é impossível agradar a Deus. Bom dia a todos e até mais em nome de Jesus.